E dessa vez nós viemos passar um final de semana aqui no Penedo. A cidade é conhecida como Pequena Finlândia. E o que que tem, né? A gente vai dar as dicas para vocês aí do que tem para fazer, o que tem para comer. E a gente vai estar visitando aqui uma vila, né, que é a Vila da Pequena Finlândia, onde é uma vila super charmosa, tem várias lojinhas, chocolaterias, artesanatos. E o mais bacana, né, que aqui é a única colônia finlandesa do Brasil. E claro, se vocês ainda não sabem, o Papai Noel é finlandês. E aqui dentro tem a casa do Papai Noel, onde pode ser visitada e as crianças ficam doidas. E funciona toda a época do ano. A cidade é super enfeitada, super agradável para passear. E acompanha aí com a gente que, ó, vai ter muita dica boa. Típico, né? Então a gente escolheu o Borbulha Restaurante para almoçar e aqui tem pratos executivos e o prato à la carte, né? E eu vou comer, claro, filé de truta, né, gente? O restaurante aqui é super charmoso, bem decorado, vale super a pena. Na Finlândia a gente tem a casa do Papai Noel, né? A gente paga um valor de R$20 para entrar e conhecer lá a casa do Papai Noel. E eu vim trazer o Tom, né, para conhecer o bom velhinho, mas ó. Ele não quis não, ó. Gente, aqui na sorveteria, sorvete artesanal, tem vários sabores. Confesso que fiquei na dúvida, mas pedi doce de leite e cheesecake com frutas vermelhas, ó. R$20 e é bem servidão, ó. Maravilhoso. Shopping Vale dos Duendes, ainda tem essa passarela aqui, ó, super bonita, com os guarda-chuvas coloridos e várias lojinhas. Vocês que acompanham a gente sabem que a gente curte aí, né, um hambúrguer artesanal. E aqui em Penedo tem muitas lojinhas que vendem uns molhos diferentes, pastinhas de truta, para fazer aquela noite de queijos e vinhos que a gente curte também. E eu quero ver se eu acho uma geleia aqui de pimenta que eu tô procurando. Vamos ver se a gente encontra, hein? Aqui do ladinho da Pequena Finlândia tem uma loja de fábrica, chocolate do Papai Noel. E aí a gente consegue comprar os chocolates direto da fábrica, né? A gente a peso, e também tem a sorveteria. E aqui do lado de fora o pessoal fica aqui com umas mesinhas, então tá tomando seu sorvete e já comendo seu chocolate. É uma dica boa aí, ó, já garanti os meus chocolates. Thank you.
noite aqui em Penedo é a Casa da Picanha Burger. O espaço é super agradável e os hambúrgueres, gente, muito bonito e delicioso. Olha só. Vocês que acham que Penedo só tem opção cara de comida, gente, vocês se enganam. Ó, tem um restaurante que a comida é barata e boa, que é o Pampa e Sabor Restaurante. Então aqui é aquilo, ou você paga R$39,90 para comer à vontade. Então minha comida deu R$25,00. Tá, então eu comia aquilo. Então você pesa lá na hora, você não vai ter surpresa, né? O máximo que você vai pagar é R$39,90 e aí você come à vontade. O buffet é bem farto, tem bastante coisa, é uma comida tipo mineira, muita salada. Então vale super a pena. É no finalzinho da rua principal. Dica à noite para quem curte uma música boa e uma gastronomia excelente é o Jazz Village, dentro do hotel Pequena Suécia. Então aqui a gente paga um convér, né, para assistir o show e degustar os pratos aqui, que são muito bonitos e com uma cara muito boa. Durante esse mês tá tendo festival de jazz, mas os shows acontecem todos os finais de semana. Então você pode agendar e viver o show e jantar com uma boa música. É um excelente local, muito agradável. Jefferson Moore, blind with it, he had religion.